chegamos hoje ao sexto domingo do tempo comum e nós continuamos com esse maravilhoso sermão da montanha que é o programa de Jesus. Nós ouvimos as 8 bem-aventuranças há 2 domingos. No domingo passado, vocês são o sal da terra e a luz do mundo, e hoje Jesus começa com uma controvérsia. Acusavam Jesus que ele não seguia a lei, ele violava o sábado, curava no dia de sábado, ele fazia o que não podia, não lavava as mãos direito. Então Jesus disse assim: olha, eu vim não só para cumprir a lei e os profetas, eu quero levá-las e levar esse cumprimento à perfeição. E ai de quem mudar uma vírgula, um pontinho dessa lei, ele será o menor do reino dos céus. Mas aquele que fizer duas coisas, que praticar a lei e os profetas, e ensinar a lei e os profetas, e não qualquer bobagem, esse será grande no reino dos céus. Mas aí ele vai explicar o que era diferente do que ele propunha, o que era levar à perfeição a lei. Ele começa com o que há de mais importante em toda a Bíblia, né? O respeito à vida. Não matarás. Não matarás. Então, sobretudo a vida indefesa, a vida de quem não pode se defender, a vida dos pequenos, dos pobres. Nós não podemos matar essa vida. E ele diz assim: quem fizer isso, ele não usa essa palavra que eu vou usar, né? Será maldito e não respeita a vida. Mas ele diz assim, ele diz, não é só isso, não. O matar começa dentro do coração da gente. E ele diz, se você chama o teu irmão de tolo, de besta, e aquelas palavras que a gente não pode dizer e que anda correndo, correndo por aí, né? Nunca vi uma sociedade que virou de boca suja aquilo que nas casas nossas ninguém falava. E agora eu chamo de besta, de tonto, de imbecil, chamo de louco, né? Então nós estamos diminuindo as pessoas. E às vezes categorias inteiras. Ah, aquelas pessoas são todas ladronas. Ah, quem mora naquele lugar não presta. Quer dizer, nós criamos em cima das pessoas, né? Um discurso que mata. Certo? E Jesus diz, bom, se você fizer tudo isso, vai para o juízo. E se no fim você não reconhece o outro e não preserva a vida, você vai lá para o fogo do inferno. Aí ele dá um passozinho para frente. Ele diz, vocês ouviram dos antigos alguma coisa, né? Não praticarás adultério. Não, mas eu vou dizer outra coisa. Não é só não praticar adultério. Se o teu olhar já é um olhar de cobiça, um olhar lascivo, né? Não é mais um puro de coração, você também está cometendo um adultério, porque isso está dentro do coração. E ele diz, ó, não vamos fazer essas coisas, mas o importante é não praticar e reconciliar. Ele diz, se você tem alguma coisa contra o teu irmão, então você está indo lá para fazer o culto, vai na missa, vai no culto, na igreja. Ele diz, larga tudo isso. Primeiro, vai reconciliar com o teu irmão. Aí você pode fazer o culto. E ele ainda diz mais uma coisinha. Se o teu olho direito, né, ele te causa escândalo, tira o outro. Se a mão também causa escândalo, corta essa mão. O que ele quer dizer? Se o nosso olhar, né, não vê mais a realidade, né, o cego é aquele pior que não quer ver. Então, para tudo que está acontecendo, ah, isso é uma narrativa. Não, isso é um acontecimento, é uma verdade, a gente morrendo.
E a gente, não, é uma narrativa e eu tenho outra narrativa. E a mão é para a gente trabalhar, para ganhar o pão de cada dia. A mão é economia. Se minha mão não faz partilha, se minha mão se fecha para o necessitado, né, a gente, se a gente tem uma economia que mata, isso não é de Deus, não é o caminho de Jesus. A gente peça a Ele a graça, né, de ter as mãos de partilha, um olhar puro, um olhar sereno e praticar a reconciliação e o respeito à vida. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.